giving us the springtime and it's humdrum. Cleaning all the mud off of my bike. It shines, it shines, it shines. Flipping all my coins into. Lá meu pai tá lá junto com o pessoal, ó. Só dá pra ver os pretinhos, ó. Última vez. Ah, é igual do carro. Não, senão não é assim. Tá ruim de bombeiro, seu filho? Agora vai ficar bem pegada. Subiu de escada. Vai tocar a porta pra ficar com a remota. Amarrando um pouquinho. A torre tem que liberar também. Ah, mas ali tá bom, né? Vamos botar mais pra dentro ainda? Sim, dá pra agora tá indo. Será que vai ser não, ali? Não, vai ser ali. Ah, mas ali um ângulo pra é. Thank you.
meu nome, muito obrigado, uma boa. Take off.